E aí, galerinha do Natureza em Foco, olha nós aqui em mais uma atividade na área da apicultura e envolvidos aí na natureza, pessoal. Estamos ali mexendo nas caixas, preparando aqui direitinho para fazer mais captura. Pessoal, nesse vídeo aqui é só para mostrar. Eu já mostrei no outro vídeo. É um outro fogaleiro que eu mesmo fiz, fogaleiro a álcool. Agora esse é um fogaleiro aí que eu adquiri aí no mercado. Pessoal, minhas mãos estão um pouco sujas aí, que eu tava na atividade trabalhando, limpando caixa, certo? Levar mal não, pessoal. E aí, galera, voltando ao assunto aqui. Eu adquiri esse material aqui, esse fogaleiro a álcool. Aqui, particularmente gostei dele. Bem acabado, bem feito, né? Gostei muito desse modelo de fogareiro a álcool. E eu já. Ele tá desse jeito, pessoal, porque eu já derreti algumas ceras com ele, já fiz alguma coisa, já fiz alguns serviços com ele, entendeu? Por isso que ele tá assim. Ele é bem interessante, galera, ó. Ele vem acompanhado com isso aqui, com essa tampinha para abafar, né? Fogo tá aqui, quando você coloca aqui, aí pronto, aí apaga o fogo. Um fogaleiro muito bom, qualquer dia eu vou estar experimentando fazer um cafezinho lá no meio do mato, pessoal. Em algum acampamento que eu for, certo? Então é isso aí, galera. Eu vou mais voltar fazer o fogo aqui, né? Tá aqui o álcool. Tá aqui meu isqueiro maçarico. Pensa no isqueiro top que eu gostei muito de adquirir esse material aqui, pessoal. Ele é recarregável, quando o gás acaba, você compra o gás em algum mercado aí e reabastece ele novamente, ó. Então ele é muito bom. Deixa eu mostrar para vocês a chama dele aqui, ó. Olha. Aí tem a regulagem de chama aqui, pessoal. Certo? Olha aí. Particularmente gostei muito desse isqueiro maçarico. Então, pessoal, vou estar mostrando para vocês acendendo aqui o fogo aqui no fogaleiro, certo, pessoal? Só para vocês terem noção aí. Tá aqui a cera que eu vou derreter, tô aqui no trabalho, já tô aí no campo aí desde cedo trabalhando. Não pode perder tempo não, galera. Então, esse aqui já abriu. Certo. Vou botar um álcoolzinho aqui. Certo, galera? Manter sempre o álcool distante, né, do fogaleiro, para não dar BO. Olha aí, galera. Depois ele vai melhorar a chama aí. E já vou colocar aqui a cera para derreter. Pessoal, aqui a vasilha que ela é pouco, tá um pouco amassada, que eu já utilizei muito essa vasilha para derreter cera e ela não é bem nivelada, né? Mas eu garanto para vocês que aqui, né, o local onde coloca a panela daqui é top, viu? Eu já testei com outras panelas já. Muito bom, galera. Deixa eu só tirar isso aqui. Opa. Faça isso não, pessoal. Fiz isso daqui pra tirar uma casquinha de pau que caiu. Mas tá aí, olha, galera. Mas logo a cera já vai estar derretida aí, ó. Valeu? Então eu vou dar uma pausazinha aqui no vídeo, depois eu vou mostrar para vocês a cera derretida. Valeu, galera? Então nos aguarde aí, galera.
Vou estar mostrando aí para vocês aí, galera. Muito top, viu? Essa tigela aqui já faz um tempo que eu derreto cera com ela. Só é para essa utilidade, pessoal. Tá aí uma cera que eu juntei para derreter, né? Reaproveitando aí, pessoal. Os quadros já estão aqui, ó, galera, pra vocês verem. É esses daí que eu vou fazer colar com essa cera que eu estou derretendo aqui no fogareiro, ó. A cera já começou a derreter já, ó. Pausazinha aqui no vídeo, depois vou estar mostrando aqui pra vocês. É para não ficar com o vídeo muito, muito longo, certo, pessoal? Espera aí, nos aguarde aí que quando a cera tiver derretida eu mostro para vocês. Valeu, galera. Olha aí, galerinha. Estou aqui de volta aqui, pessoal, para mostrar para vocês o resultado, né? Já derreteu a cera. Como vocês estão vendo aí. Já vou utilizar agora para terminar o serviço aqui, pessoal. Mas, como eu estou falando para vocês, é um fogaleiro que sabe, quebra um galho mesmo, entendeu? Perdão, pessoal. Fogaleiro muito bom. Olha aqui, galera. A cera já está derretida. Eu vou aqui, ó. Aí eu vou colocar agora a tampa, certo? Coloquei a tampa. Apago o fogo. E é isso aí, galera. Esse vídeo para apresentar para vocês meu novo fogareiro aí. Que adquiri e gostei muito dele, viu? Um fogareiro desse aí tem, né, quebrado um galho bom aí para mim. Como vocês estão vendo aí. Não precisou trazer o botijão de gás, precisou acender fogo a lenha, né? Acender o carvão, né? Tem esse recipiente aqui para o carvão. Tem o fogareiro a lenha, não precisou fazer nada, só colocar um pouquinho de álcool e já resolveu o problema aí. Então, para mim, eu gostei muito aí, certo, galera? Daí é só para apresentar para vocês aí esse fogareiro. Então, valeu, galera. Quem não for inscrito, se inscreve aí no canal. Quem já é inscrito, já é inscrito. Né? Vai curtindo, vai dando seu like aí e vai comentando, pessoal. Vamos botar esse canal para crescer, galera.